Boa noite, Márcio. É um grande prazer receber você de novo, né? E aí, estamos aqui mais uma vez no nosso podcast brasileiro e vamos aí fazer um pequeno levantamento da CBX durante esse ano aí, primeiro ano de Márcio Miguel Macedo como presidente da CBX. Prazer, um grande prazer estar com você. Boa noite. Boa noite a todos, boa noite a Caio, Erasmo, boa noite seguidores do canal Federação Piauiense de Xadrez, que é um canal já consolidado. E é um grande prazer estar aqui de volta, né? Foi uma grande honra ter inaugurado o podcast. E estar aqui de novo é um prazer grande. Só não sei se vai ter partida depois do dessa vez. Esse ano de 2022 realmente efetivamente foi o primeiro ano, né? Muito embora a gente tenha assumido em 2021, mas foi em meio à pandemia, então e chegando, né, na Confederação. Esse ano de 2022 ele realmente teve superou nossas expectativas, né? Ele superou em vários sentidos. Ele superou no sentido de que a gente conseguiu realizar o maior número de torneios válidos para rate feed, o maior número de competições no ano. Nós fizemos 632 competições, né? Foram realizadas no Brasil, né? Oficializadas ou realizadas pela CBX. 632 foi um número impressionante. Eu acredito que não tenha outra confederação que tenha essa quantidade de eventos, né? O recorde anterior era 545 eventos e ano passado foram 632. Outro número muito bom foi o recorde em número de etapas do Aberto do Brasil, de Aberto do Brasil. Então foram 22 etapas. Foi bem positivo, até porque nós implementamos algumas mudanças e que foram bem aceitas, né? A princípio, agora o Aberto do Brasil classifica direto para a fase final, e foi algo bem positivo. E também o circuito, ele gera um campeão, né? Na medida que você vai acumulando pontos ao longo das etapas e define um campeão. Máximo, Pois não, Miranda. o que que eu preciso fazer para mim poder conseguir fazer um aberto do Brasil? Bom, o Aberto do Brasil hoje, ele precisa ser homologado, né, pela Confederação Brasileira. É claro, analisado o regulamento, a equipe que vai organizar, arbitrar, né? Isso tudo é levado em consideração. Além disso, tem alguns patamares mínimos. Hoje, o valor mínimo para se fazer uma etapa de Aberto do Brasil é de R$ 6.000, distribuído entre os 10 primeiros do geral, né? Isso não impede do organizador colocar prêmios para as demais
categorias, no entanto, sem mexer, vamos dizer assim, no prêmio principal dos primeiros colocados, né, que seria 6 mil. Então, as etapas hoje que podem ser realizadas em 5 ou 6 rodadas são as etapas que têm entre 6 mil e 10 mil reais. E, Máximo, e todo o Aberto do Brasil, ele é uma competição que dá norma de títulos? Os Abertos do Brasil, nós também implementamos isso, né? Então, você pode obter as normas para mestre nacional e candidato a mestre nacional, absoluto e feminino. Então, essas competições, elas credenciam nesse sentido. Você tem um número mínimo de etapas, que seriam 9 partidas. Né? Um torneio com 9 partidas, ele pode lhe dar o título direto, contanto que você atinja o percentual para mestre nacional, que seria 60% dos pontos de um torneio. E, além disso, você tem que atingir o rate mínimo de 2.050 para mestre nacional. Esse rate, ele é médio ou é rate performance? O rate pode ser um rate no live também, mas pode ser o seu rate publicado ou live, né? Okay. É atingido 2050. A norma também pode ser obtida se você conseguir um rate performance de 2.200 ou mais. Também é possível dessa maneira. E o título direto você obtém, que foi a estrutura inicial dele, se você ultrapassar 2.200. Atingir 2.200 pontos, você já consegue o título de mestre nacional. Né? Pessoal, eu recebi um feedback que meu áudio não estava saindo. Eu acredito que seja resolvido o problema. Tudo certo aí, né? Quem tiver aí pode comentar. Em relação à questão do Aberto do Brasil, Márcio, que tu estava falando. Esse ano, o Aberto do Brasil teve a função de dar vagas para o Campeonato Brasileiro, né? Foi uma mudança desse ano. No ano passado, no ano retrasado, o Brasileiro foi aberto, né? Acredito que tenha sido um sucesso pelo número de participantes. Esse ano também o número foi bastante expressivo. Para esse ano de 2023, a CBX pretende manter essa fórmula do Aberto do Brasil, dando a vaga para o Campeonato Brasileiro. Explica para a gente aí como é que vocês estão pensando do Campeonato Brasileiro esse ano. Esse ano vai se manter a fórmula, que foi uma fórmula que funcionou, né? O torneio, quem acompanhou a final do Brasileiro viu quão competitiva ela foi, quão forte foi também, né? A luta, além do título nacional, também vaga uma vaga para a equipe olímpica nesse ano que passou, de 2022. E os Abertos do Brasil também ganharam uma vida, né? Uma vida. Já era um circuito vitorioso, mas ele foi incrementado. Então, a gente conseguiu, através de um circuito que já existia, que já era muito bem aceito, né? Tinha uma participação a cada ano recorde, a gente conseguiu incrementar e tornar cada etapa dessa muito importante, né? Porque, além de classificar direto para a final, você pode obter títulos, né? E você está contando pontos também para o circuito. Então, você está interligando todos os principais eventos do país, né? Aumentou a importância dos Abertos do Brasil. Além do que as regionais também. Os campeonatos regionais, eles também têm uma importância muito grande, no sentido que também classifica para a final, e também disponibiliza a possibilidade da obtenção de títulos, né? E torna a competição mais atrativa, né? Porque aí para o participante se torna mais interativo, porque ele tem mais possibilidades, né, durante o evento. E isso incentiva também a prática esportiva profissional, né? Porque os jogadores têm mais incentivo, né? Isso, a gente está aos poucos procurando melhorar as condições. A gente sabe que não é da noite para o dia que se consegue avanços, né? Mas a nossa intenção é sempre procurar melhorar, né? Já existe uma estrutura muito boa e a gente está procurando manter e avançar um pouco, né? Então, esse ano já teve um pequeno avanço, foi
o circuito ele distribui agora, tem uma premiação mínima já garantida de R$ 12 mil para o final do circuito, né? Sendo 5 mil para o campeão, 3 mil, 2 mil para o terceiro e 2 mil para a melhor feminino, né? É, com uma bonificação, além das premiações por etapa que cada jogador estará disputando, né? Então, a nossa ideia é ampliar cada vez mais, na medida do possível, essa premiação da classificação final do circuito. Então, esse ano também nós fizemos alguns ajustes e o campeão e a classificação é definida você somando as suas 8 melhores etapas. Cada enxadrista vai somar as suas 8 melhores etapas de Aberto do Brasil no ano. E, com isso, a gente vai ter uma classificação. O desempate, aí sim, é a somatória de todas as pontuações, né? Ano Cara, passado... essa classificação, Igor, desculpa, é para ver quem que vai disputar as Olimpíadas, é isso? Ah, final do Brasil. Não, o circuito ele é um evento independente. Então, nossa, o circuito ele tem um campeão, por exemplo. Ano passado, o campeão do circuito foi Everaldo Matsuro, o grande mestre. Ah, tá. Eu não sabia que valia pontos para o circuito, mas tem um circuito final ou não? Só a soma no final? Não, só o somatório. O somatório. Aí alguns jogadores. O título máximo do xadrez brasileiro, ele termina sendo a final do brasileiro, né? Que esse próprio circuito classifica. Mas a gente não. O brasileiro sendo mais importante, a gente vai premiar também o jogador mais constante, né? Então, ao longo do ano, você vai ter um jogador que. Matsuro, por exemplo, jogou 11 das 22 etapas. Ou seja, em 11 meses, né? Porque em dezembro foi a final do brasileiro. Então, em 11 meses, ele jogou 11 etapas. Praticamente uma etapa por mês. Jogou uma por mês. Opa. Só dar um salve aqui para o pessoal do chat. Boa noite aí a todos. E o Xadrez Total mandou aqui a propaganda, né, do Aberto do Brasil de Araraquara, São Paulo. Diz que vai distribuir 20 mil em prêmios. Então, tá aí já o convite para todo mundo que estiver assistindo. Essa jogar. Será a quarta etapa do circuito. Em janeiro já tivemos 3 etapas. Então, em fevereiro já... Então, já só para quem não pegou a explicação do Igor, o Aberto do Brasil agora, cada Aberto do Brasil faz parte de uma etapa do circuito, né? E no final vai ter uma premiação para os melhores. Então, você que está jogando aí os Abertos do Brasil, é bom ficar de olho na sua classificação, porque pode ganhar um prêmiozinho no final do ano. Qual é o prêmio? Qual é a premiação, Igor? A premiação mínima já garantida é de R$ 12 mil. Uau, grande. A final do brasileiro você vai ter 40 mil, né? E o circuito ele vai premiar, que é uma premiação bônus, né? Na verdade, premia pela constância mínima. E a gente pretende aumentar esse valor, mas já tem 12 mil garantido. Maravilha. Mandar um abraço aí para o administrador de xadrez total, que é o árbitro internacional Mauro Amaral, né? Uma grande figura, um cara muito alegre aí. Um abraço, amigo. O Mário Amaral está devendo a entrevista aqui, né, no canal. Tá, sim, aproveitar que ele está aí, a cobrança está feita. Máximo, a gente já teve aqui, você já deu para a gente um pouco das expectativas vindouras aí para os abertos do Brasil, né, para um dos projetos mais vitoriosos aí da CBX 2022. As competições que estão num nível um pouco mais acima, que a gente poderia dizer como o Floripa Chess Festival, o Manaus Chess Open, o Niterói Chess Open, o Bahia Chess Open. Essas competições, elas são um aberto do Brasil, né? São. Elas se encaixam na categoria dos eventos acima de 20 mil, né, em prêmio. Uhum. Então, esses eventos, eles têm a chancela para serem realizados em um maior número de rodadas. Ao serem realizados em um maior número de rodadas, você tem mais pontos em jogo, ou seja, mais pontos
para o circuito, né? Então, tem uma faixa entre 6 e 10 mil reais, você pode realizar eventos com 5 ou 6 rodadas. Entre 10 e 20 mil reais, você pode realizar 7, 8 ou 9 rodadas. E acima de 20 mil reais, 10 ou 11 rodadas. E elas todas também já podem valer normas direto para... Vale norma direto, porque tem um número de... Acima de 9 acima, 9 rodadas acima, você já pode obter a norma direto, né? Sim. E ao obter essa norma direta, você só precisaria do rate mínimo para poder requisitar seu título de mestre nacional ou candidato a mestre nacional. Essas normas, elas contam também para a obtenção de títulos de árbitros, né, Máximo? Isso, dentro do regulamento de árbitros da CBX, cada evento desse, ele é contabilizado para o seu currículo, né? Então, de maneira que você pode ascender na sua titulação. E quantidade de eventos. E Máximo, só fazendo um parêntese aqui rápido, porque eu estou iniciando a carreira de árbitro agora, né? Como árbitro. Fique à vontade. E sou muito, assim, estou muito empolgado com essa área. Queria aproveitar o espaço aqui e pedir para você explicar um pouco para quem é enxadrista e que gosta dessa área dos bastidores, como que faz para se tornar um árbitro de xadrez pela CBX. Bom, e a princípio você deve realizar um curso, né? Então tem diversas formas de você realizar um curso. Ele pode ser EAD, através da plataforma da CBX, pode ser presencial, né? Se algum árbitro autorizado pela CBX fizer o curso e você passar na prova, também pode se tornar árbitro. E também online. Também existe a possibilidade de alguns cursos online, todos eles com a chancela tem que ter a chancela da Confederação Brasileira de Xadrez. Sim. Tá? Uma vez você passando no curso, você se solicita o cadastro junto à Confederação Brasileira, anexando o seu diploma, e aí paga a anuidade e começa a arbitrar, né? Se for em torneios válidos para rate FIDE, você tem que se licenciar junto à FIDE também. Sim. E o seu currículo vai sendo montado a partir desses passos iniciais. E aí tem uma série de critérios para você ir avançando, do árbitro auxiliar para árbitro regional, depois árbitro nacional, árbitro FIDE e árbitro internacional. E aí, dentro de árbitro internacional, você tem graduações também dentro da titulação. Você é árbitro internacional, né? Sou árbitro internacional. Já comecei a arbitrar há bastante tempo. Eu chego lá um dia. Normalmente demora quanto tempo, Igor, para você saber do sair de ser o juiz dos torneios dentro de casa até chegar a árbitro internacional? Dura normalmente quanto tempo essa caminhada? Depende muito da intensidade com que e a dedicação, né? Porque você precisa passar 2 anos como árbitro auxiliar, esse é o tempo maior, e nas titulações seguintes você vai necessitar de atuação, né? Quanto maior o número de eventos que você for arbitrando que atendam os critérios, aí você vai avançando. Então, vamos dizer que talvez nos 4 a 5 anos você consiga chegar para o internacional. Só basta se dedicar bem, né? Ficar atento para... Isso aí, tem que passar nos cursos, né? Tem os seminários da FIDE também, para você acender as titulações da FIDE e arbitrar bastante, estudar as leis, né? O seminário da de licenciamento de árbitro FIDE, ele acontece quantas vezes por ano? Depende da solicitação de cada federação. Existe, por exemplo, no Brasil, ano passado, nós tivemos 2. Nós fizemos, pela primeira vez na nossa gestão,
o seminário online, né? E também teve, por exemplo, no torneio internacional do Champ, no Rio de Janeiro, também teve seminário de árbitro. Sim, eu Então, fiquei os eventos sabendo. maiores também pode existir a possibilidade. Tem que a confederação ou a Federação Internacional mesmo, ou a Confederação de Xadrez das Américas, eles podem solicitar o curso, né? Uma vez a FIDE aprovando, você pode tocar e tem que seguir uma série de critérios, que inclusive eles foram atualizados há pouco tempo e ficaram mais rigorosos, realmente. E aí, pronto, aí o organizador toca o evento e a comunidade abraça, né, como foi o caso. E aí vamos dessa maneira ampliando nosso quadro de arbitragem. Foi o que aconteceu agora com o seminário online. Uma curiosidade, nesses eventos grandes, né, que vão vários árbitros, a FIDE paga para todo mundo ou só paga para aqueles mais graduados e aqueles que estão querendo ganhar mais experiência, se vira e vai de qualquer jeito? Como é que funciona essa questão? Os eventos da FIDE, como organizadora, ela paga, né? Paga, né? Agora, alguns eventos maiores, muitas vezes os árbitros que querem ascender, né, em promoção, eles se colocam à disposição, muito embora não tenham a experiência necessária para serem contratados, mas eles se colocam à disposição do evento justamente para ganhar experiência e ascender nas suas titulações, né? Num Por torneio exemplo, desse, como Olimpíadas, final de rápida, Blitz, que eu acredito que deva precisar de muitos árbitros. São cerca de quantos árbitros que participam de um torneio como esse? na Olimpíada, por exemplo, foi uma competição que eu atuei como árbitro. Você tem uma quantidade muito grande de árbitros. Por exemplo, no você tem um árbitro do match, né? Tem o árbitro geral, tem o árbitro dos setores, mas aí vamos supor o árbitro. Eu, quando participei, era árbitro FIDE, então era um dos menos experientes. Então a gente tem um árbitro por match mais um auxiliar. Então é bastante gente, né? Legal. Match tem 8 jogadores. O Roberto Capel Molina, Máximo, que durante o desenvolvimento do o crescimento do nosso canal, ele se tornou aí um dos nossos correspondentes à distância para assuntos enxadrísticos. Ele sempre tem uma história legal para ajudar a gente no chat. Está dando boa noite para você, para todo mundo. Boa noite. E a Marli Veloso, ela tá dando boa noite e está perguntando como a CBX avalia o crescimento da participação de meninas e mulheres no xadrez brasileiro. Os quadros de estatística em cima do geral da CBX, da FIDE, eles são muito parecidos nos eventos. Então, a participação do xadrez feminino, ela varia de acordo com cada região, claro, de cada evento, mas varia entre 10% e 20%. Alguns eventos, realmente, como o do Champ, o Floripa, eles têm uma participação maior de mulheres, né? Mas a gente vem incentivando, por exemplo, no projeto, lá na base, né? No projeto Futuros Olímpicos, nós temos muitas meninas que tomam parte, tá? Já na base. Então a gente está pensando em mudar a realidade a partir da base, né? Mas, por exemplo, os eventos que nós fizemos, que a CBX promoveu ou participou de alguma maneira, as premiações das competições femininas, elas foram bem altas no ano passado, tá? Como maneira de estimular. Muito embora uma avaliação mais sensível mostra que somente a premiações altas não fazem grandes mudanças. Então, na verdade, a mudança estrutural, ela é mais necessária. Por exemplo, nós temos hoje muitas mulheres arbitrando, mais mulheres participando de organização. Então, o ambiente, ele está se tornando mais feminino. Isso torna
mais atrativo, né, e mais familiar para as meninas que estão jogando e que querem continuar. Legal. Agora, só como exemplo, a gente distribuiu, por exemplo, no Zonal da FID, que foi realizado em Natal, foi R$ 23.500 em prêmio para o feminino. E a final do brasileiro, em Recife, foram 16 mil. Então, se você pegar aí dois eventos, foram quase 40 mil só em prêmios para o feminino. Muito embora não tenha se refletido isso em número, mas as primeiras colocadas tiveram assim, prêmios mais volumosos, né? Isso é bom, porque a participação feminina ela realmente está crescendo bastante, né? A gente teve aí a Juliana Teral, que na penúltima rodada do Floripa estava jogando na mesa 3. Isso. Juliana Teral jogou muito bem. Júlia Alboredo na final do Brasileiro. Júlia Alboredo. A Júlia, inclusive, jogou a final no absoluto, né? Foi bem... ela, de alguma maneira, pode ser prejudicada, Igor, por ter feito essa escolha no sentido da vaga dela nas Olimpíadas. Explica para a gente como é que vai ser feita a seleção esse ano das Olimpíadas. Ela fez uma escolha. Na verdade, quando a gente realiza o evento junto, é uma forma de tentar manter as boas condições para o torneio feminino também, né? Porque o organizador, quando realiza o absoluto, ele tem que realizar também o feminino mantendo as condições mínimas que a gente exige. Então, foi uma maneira que a gente encontrou de manter, né, os bons patamares no feminino. Esse ano, já conseguimos um organizador, né, um candidato organizador. Então, o município de Criciúma, né, o clube lá de Criciúma, Santa Catarina, se candidatou a realizar a prova. A terra da Catier, não é isso? Isso, exato. É a cidade onde Catier compete, né? Sim. Então, existe a possibilidade de ser realizado, uma chance muito grande. Então, seria realizado no início de novembro. Dessa maneira, dá a possibilidade, né, para as meninas participarem, as enxadristas participarem do campeonato feminino e também do absoluto, que seria, eu acredito que vai se realizar e vai ser muito importante, porque o fato de Júlia ter escolhido foi uma escolha corajosa, mas eu acho que foi muito positiva. Lembrou muito aquele filme, a série do Gambito da Rainha, que você vê que a menina, ela, quando vai se inscrever no primeiro torneio, a primeira escolha dela é se ela vai jogar só o feminino, você vai jogar o absoluto, né? Aí ela pede para ficar no absoluto. E ela vai para o absoluto. Então, foi bem emblemático, e a boa atuação que Júlia teve, de certa forma, credencia a essa mudança, né? A essa mudança de data do feminino. Então, tudo indica que esse ano vai ter um feminino separado, se tudo der certo, em Criciúma, né? Será realizado provavelmente no início de novembro, uma diferença de um mês aí para a final do absoluto. E aí a gente vai ter mais jogadoras participando da final e mostrando sua força, né? Porque as meninas estão jogando muito bem. Inclusive, a gente tem que destacar aí a atuação que Júlia teve no torneio da Holanda, né? Que ficou em terceiro lugar, dividiu a terceira posição, mas que liderou boa parte. Seria mais ou menos como se fosse o grupo D, lá do torneio da Holanda, né? Sim, sim. E o grupo de 2.300 que ela jogou. Nós tivemos a participação de SUP nesse grupo B, né? Vamos dizer assim. Aí tivemos Vinícius Tiné, de Pernambuco, que jogou o grupo de acesso ao grupo B, que seria o grupo C. Júlia jogou o grupo D. E outra garota que eu não me lembro jogou um dos grupos de 1.600, por volta de 1.600. Legal. O Máximo, a gente falou já um pouco de arbitragem, falamos de Aberto do Brasil, falamos aí do xadrez feminino. Você deu uma pinceladinha rápida no projeto Futuros Olímpicos.
o GM Diamante que está tomando de conta, né? Inclusive o Isso. Mauro Amaral disse que ele está fazendo um excelente trabalho. Como é que vai ser o projeto para esse ano, 2023, Futuros Olímpicos? O projeto Futuros Olímpicos, nós vamos. Ele está passando por uma avaliação, está no momento de avaliação, e a gente vai voltar com o projeto em março, e ele será ampliado. É bem provável que nossa parceria com a Índia aumente um pouco mais, mas estamos em fase de negociações e de avaliação. Mas o projeto, sem dúvida nenhuma, foi um ponto importante, não só pelos jogadores que se destacaram a nível sul-americano, né? Nós tivemos uma atuação excelente, nós ficamos em segundo lugar no campeonato, no Festival Sul-Americano de Menores, ficamos atrás apenas do Peru, que já tem uma base muito forte, né? Mas nós tivemos uma atuação muito boa e com um número de participantes menor, não foi um número tão grande. E, além disso, o projeto atingiu jogadores que não tiveram um destaque internacional, mas dentro das suas regiões eles evoluíram muito. Eu posso dar um exemplo do Giovanni Brandão, do Rio Grande do Norte. Ele ganhou quase 500 pontos de rate em 2022. Terminou com quase 2 mil, um garoto de 15 anos. Teve uma atuação muito boa, vencendo vários mestres na final do brasileiro, né? Acho que João Gabriel também é um garoto que se destaca, né? Se eu não me engano, ele também faz parte, né, do... O nosso João Gabriel aqui de Teresina, né? Isso. Então tem explica para todo mundo, assim, o garoto que quer se candidatar a fazer parte desse projeto, né, Futuros Olímpicos, o que é que ele tem que ganhar, o que é que ele tem que fazer, é um rate, como é que ele faz para participar, entrar dentro do projeto? Ele tem que ter ficado entre os primeiros colocados no Campeonato Brasileiro da categoria dele, ou entre os primeiros colocados no campeonato regional. É o FENAC e o FENAGE? É o FENAC e o FENAGE e os festivais regionais também de categorias. Além disso, as federações podem também indicar alguns jogadores, né? Desde que estejam abaixo de até 14 anos. Como é que está... Para o pessoal que está assistindo, para os adolescentes, crianças que se interessarem, como é que acontecem as aulas? Os treinamentos, eles estão em fase de avaliação e pode ser adaptado, mas em 2022 eles aconteceram todos os sábados, das 9 ao meio-dia. Então, nós tínhamos vários grupos, né? Cada sábado você tinha um grupo diferente que participava ativamente, mas os participantes de outros grupos, eles poderiam tomar parte como ouvinte. Ele não teria uma atuação tão grande, né, fora do seu grupo, porque senão tornaria inviável, já que o projeto hoje ele tem quase 200 garotos do Brasil todo participando. Já dá um torneio, já dá um torneio de iniciantes gigante aí, né? Já tem bastante gente participando e participando bem, crescendo bastante dentro das suas regiões e dos seus estados também, além do nosso destaque, né? O sul-americano aí foi um ponto importante. E você citou aí a possibilidade de parceria com a Índia, né? Alguns GMs indianos, acho que inclusive foram segundos nas Olimpíadas, né, esse ano, no ano passado, do Brasil. Como é que foi essa experiência com o xadrez indiano e o que é que eles estão fazendo que está saindo GM com 12 anos lá, de tudo quanto é jeito? Eu acho que aqui no a partir da minha experiência como treinador, como professor, né? Como atuante em projetos. O primeiro passo de um projeto é número, né? Você, a partir da
da quantidade, você Começar a fazer uma triagem, né? consegue ter a qualidade. Eu acho que a Índia tem bastante gente, né, que joga xadrez. E também tem profissionais bem gabaritados. Inclusive, o nível dos treinamentos era bem puxado, né? A gente teve, inclusive, que dar uma certa adaptada para a nossa realidade. Então, eles têm que muita gente jogando e treinadores bem capacitados, né? Como era essa rotina de treinamento? Fala pra gente que era puxado dentro das Olimpíadas, eles chegaram a fazer uma rotina de treinamento com a equipe olímpica, Não, eu foi digo isso? com relação ao projeto Futuros Olímpicos, Acerto. porque depois da Olimpíada, eles foram contratados também para continuar no projeto Futuros Projeto Olímpicos. Futuros Então, a gente Olímpicos, teve entendi. o treinamento com a equipe olímpica até o meio do ano, né, mais ou menos. Aí teve a Olimpíada e depois eles continuaram com o projeto. Certo. E foi bem produtivo. Então, E esse Máximo, ano agora a gente está avaliando como é que nós vamos continuar e como é que vai ser a ampliação dessa parceria. aproveitando aqui essa nossa deixa de falar dos nossos jovens, né, dos xadrez das nossas crianças, a gente sabe que existe uma lei que foi aprovada que ela não tornava o xadrez como disciplina nem obrigatório, mas indica o xadrez como uma disciplina complementar curricular nas escolas. Inclusive, essa lei foi uma das leis que corroboram para que a Universidade Federal do Piauí possa estar realizando esse curso de formação de professores de xadrez. Existe algum movimento, alguma ligação da CBX com o governo brasileiro ou com algum órgão legislador no Brasil em relação ao xadrez escolar, em relação ao fomento do xadrez nas escolas, a uma tentativa de transformar o xadrez como disciplina? A gente tem algum projeto assim, tramitando algo parecido? Não, existem projetos, muitos projetos nos diversos estados, né? Não existe um direcionamento hoje, além do projeto que já existiu, né? Na verdade, ele colocaria o xadrez, o projeto original, ele colocaria o xadrez como disciplina, né? Obrigatória. E Sim. depois ele passou a ser indicação. A nossa meta é colocar o xadrez em todas as escolas. Então, obviamente, nós estamos articulando para avançar nesse sentido. Dentro da nosso plano de trabalho, o xadrez a nível federal é uma das nossas metas. Sim, inclusive é um PL, né? Um projeto de lei, né? Mas eu acho que é complicado, né? Você, pelo projeto de lei, colocar uma matéria como xadrez, né? Muito. Seria Essa, um na sonho verdade, muito grande, né? a gente vislumbra isso aí, né? A gente tem que sonhar grande mesmo. A gente sabe dos desafios, porque isso tudo implica em recursos, né? Não é simplesmente aprovar uma lei como nós aprovamos aqui no município de Natal. Tem uma lei aprovada para implantar o xadrez em todas as escolas do município. Mas nós não conseguimos ainda implementar por falta de orçamento. Então, aprovar a lei, eu acho que Bom, aprovar o é meu é importante, um mas a articulação para ela ser colocar em prática, né, implementada, é que é o maior desafio, né? o esse projeto ele até tramitou bastante nos grupos de WhatsApp de xadrez que a gente participa, Isso né? foi de autoria da senadora paraibana.
Eu tenho o nome dela aqui, peraí. Senadora Nilda Gondim. Isso. O texto era de obrigatório, né, como disciplina, mas aí, depois das discussões lá no Senado, mudou-se o termo obrigatório para indicação, né, que dá a ideia de que, assim, as escolas que estiverem construindo o seu currículo comum curricular, né, a sua base comum curricular, ela não é obrigatória colocar xadrez, mas se ela quiser colocar xadrez, ela pode colocar o xadrez como uma disciplina. Eu acho isso assim bastante interessante, porque a gente só precisa agora da boa vontade das secretarias de Isso. educação, por exemplo, né? Ela ajuda, né? Mas os trabalhos locais, eles têm sido bem vitoriosos, né? Por exemplo, a Paraíba é um exemplo de xadrez nas escolas, Nessa cola. tanto no município quanto no estado. E agora, não sei se vocês tomaram conhecimento, mas Fortaleza, Sim, a Prefeitura de Fortaleza, né, Prefeitura iniciou implementou um um projeto projeto. de disciplina de xadrez, né? Na verdade, é a criação de clube de xadrez em cada escola, né? O projeto é clube de xadrez na Clube de escola. xadrez, é. Que é Então, uma isso aí ideia vai excelente. ter uma repercussão muito grande. Inclusive, para coroar o projeto, o Festival Nordestino de Menores vai ser realizado no segundo semestre em Fortaleza. Inclusive, E também para tentar aproveitando a colocar essa garotada para oportunidade, jogar. nesse sábado vai acontecer a final do Campeonato Cearense de Rappo e Blitz. O campeonato de xadrez rápido vai ser no sábado e o de Blitz vai ser no domingo. E a gente vai transmitir aqui pelo canal. Começa 2 horas da tarde, vai ter a solenidade. Aí tem a solenidade, acredito que, não sei se é o Como está essa prefeito ou é o sacola aí? governador, vai participar. E aí o pessoal da Federação Cearense entrou em contato com a gente para a gente transmitir. Então, quem quiser acompanhar o campeonato cearense de xadrez rápido, tá feito o convite aqui sábado a partir de 2 horas. Provavelmente vai ser o Severino que vai estar tá Eu vou ficar com transmitindo ele, cara. esse. Pronto, Erasmo e Severino aí. Fazendo a dobradinha para O transmitir estadual o. clássico acabou há pouco tempo atrás, foi agora em janeiro. Isso. Teve uma Isso. disputa Mas vai aí, ser um evento. uma disputa ferrenha entre Jung, né, que é multicampeão estadual, e o Wellington. O Wellington acabou saindo vitorioso, não foi Foi, isso? teve melhor critério. Isso. Dá um abraço aí para o Falando. amigo Máximo, Márcio Brandão, que Márcios. Diretor, vice-presidente da Federação Cearense. Ele que tá, a gente, a gente ele que tá organizando com a gente a transmissão aí. Isso. Igor, queria voltar só num assunto, quer dizer, acho que a gente não falou, mas de um assunto que gerou repercussão aí nessa última semana no Floripa. Você, como árbitro internacional, pode explicar para quem não entendeu muito bem. O Diego, né? Nosso MI quase GM, que já está batendo na trave algumas vezes. Muita gente pensou que ele ia conseguir a norma pela performance, né, no Floripa, e acabou não conseguindo. Explica para a gente aí por que que ele não conseguiu a norma de GM. É porque a norma ela não é apenas você conseguir a performance acima de 2.600. Eu não sei nem se ele atingiu a performance de 2.600, né? Mas não é só isso. Você tem que atender uma série de critérios, a quantidade de jogadores de outros países, por exemplo. Você tem que atingir o rate médio mínimo, né? Para Sim, evitar, para por isso exemplo, é isso. você jogar, por exemplo, com uma média de rate mais baixa, por exemplo, para grandes mestres, 2.000 seria um rate baixo, né? É a realidade geral. Mas vamos supor que ele pega uma média de 2.000, faça um percentual muito alto e tenha aquela performance acima de 2.600. Então, para evitar esse tipo de distorção, você tem um rate médio mínimo que você tem que atingir, 2.380.
Isso, parece que Você o tem que problema ter, né, foi a esse, média dos né? seus adversários. É, parece que o problema Porque uma específico série de dele foi critérios que esse, você né? tem que atingir. Ele, o rate médio dele ficou 2000, 2.330, alguma coisa. Não atingiu 2.380, e aí, apesar da performance, quase ser campeão, né, do torneio, não conseguiu se tornar GM. Mas tá É uma chegando pena. lá, né? É uma pena, um jogador muito forte. Vai chegar com certeza. Esse rate de 2.380, posso ter conseguido ali no torneio anterior e somar para Não, os não, é o próximos rate torneios? médio no torneio, Erasmo. Ah, tem que Esse ser no rate. O rate torneio. médio dos É, jogadores que você enfrentou. assim. Certo. Salvo O engano, pessoal você que não. elimina um, não é isso, Ivo? Você tira o jogador mais baixo que você jogou. É, no Parece caso do que... Floripa, ele pode cortar um, né? É, Porque porque tem uma rodada a a mais, norma né? é em 9, né? Isso. A norma pode ser obtida em 9. E tem outros critérios também que você pode. Um jogador com rate mais baixo, você pode substituir por um rate piso, né? Um rate base ali de menor. É, infelizmente, assim, na nossa Mas ele encaixou. realidade, Dentro né? do que se tem de artifícios, não, ele não conseguiu atingir, né? O árbitro, a gente estava transmitindo, né, as partidas, as rodadas do Floripa, aí o árbitro Guevara Reis, ele estava ajudando a gente a entender essas normas. Tem o pessoal aqui no chat, a Luzivânia Araújo está dando boa noite. Boa noite. O Xadrez Total, o Mauro Amaral, ele está dizendo que saiu uma matéria na Folha de São Paulo sobre os nossos jovens, escrito pelo jornalista Uriah Machado, que está escrevendo uma biografia do Gene Mequinho. É, no, a nossa assessoria jurídica, ela está com uma atuação muito boa. Nós tivemos lá no, na final do Brasileiro, por exemplo, três entradas ao vivo. Uma delas foi 6 da manhã, antes de começar o torneio. Mas aí a gente foi lá, né? Fomos prestigiar a imprensa, que é importante. Beleza, a Letícia Alves Jurado, ela está perguntando alguma novidade sobre o FENAC e o FENAGE? Temos O datas já? FENAC, Datas e o locais? FENAC e FENAGE está sendo lançado aí no, nos próximos dias. Vai ser em Natal, de 3 a 7 de maio. Vai ser público, os detalhes todos vão Então vamos. ser publicados nos próximos Só 2 dias. recapitulando aqui os torneios que a gente já falou esse ano, né? FENAC e FENAGE em Natal, em maio, não é isso? Início de maio, certo? Isso. É, provavelmente o feminino absoluto em Criciúma no início de novembro. E a final do Brasileiro já tem data e local ao Tem. absoluto. Vai ser de 12 a 22 em Recife. Em Recife. Isso. Então, todo mundo que 12 está a assistindo 22 de já que pode. mês? Campeonato do Nordeste vai ser de 6 a 9 de setembro em Aracaju. Temos um Aberto do Brasil muito tradicional no final de julho, em Teresina. Cinco e seis. Aqui em É Natal vai 28 e ter 29 de julho. no Carnaval. A gente vai voltar a realizar no Carnaval Aberto do Brasil. Nós realizamos de 2002 até 2022, até 2012, todos os carnavais. A gente realizou no algum IRT, né? Que ou Magistral ou Aberto do Brasil. E Aí dá paramos, certo, né? demos 10 anos aí para o pessoal pular Carnaval, e agora a gente vai voltar em Explica 2023 a como usar é que essa. vai ser, como é que vai ser esse campeonato, e que agora que tu falou, tô lembrando aqui que eu ainda não sei o que é que eu vou fazer no meu carnaval, pode ser uma opção aí. Como é que vai Muito bem. funcionar esse Aberto do Brasil? É um Aberto do Brasil com a premiação mínima, né? Vai ter 6 mil em prêmios. Vai ser realizado na UFRN. Vai ser do sábado de carnaval à segunda-feira. E
Provavelmente a gente vai ter imprensa lá, tá? Eles estão querendo que a gente jogue fantasiado, mas aí eu acho que a turma não vai. Já é um pouquinho demais, né? Como é que os participantes vão fazer? Vão passar a noite no carnaval, aí já vão direto de manhã jogar o torneio, né? Rapaz, deve ter gente que vai fazer isso, mas acho que a maioria não. Mas qual vai ser os horários das partidas? Partida, as manhãs são livres, né? Você pode sair à É, para vontade dormir. à noite e descansar pela manhã. Então, no sábado e domingo, as rodadas vão ser às 13h30 e às 19h. E no, no, na segunda-feira, que é o dia de partida da turma, né? Às 10 horas da manhã e às 15h. Então, beleza. Quem quiser misturar aí uma praia com xadrez no carnaval, ainda É não uma tiver experiência para ver destino, se o torneio pega. Esse torneio ele pegou durante muito tempo. Então, até 2012, eu acredito que talvez uns 80% dos rateados da região Nordeste fez rate nesses torneios. no carnaval. Muito bom, Um deles muito bom. foi um torneio bem forte. Inclusive, a gente fez um torneio de norma antes. Então, participaram três grandes mestres, mestre internacional. Então, foi o que teve mais gente. Acho que deu cento e poucos jogadores no Uau, carnaval, né? muita gente não gosta de carnaval, né? A Letícia aqui, Alves, está falando, bora comprar passagem para Natal. Eu feito convite, quem quiser misturar carnaval com xadrez. O carnaval em Natal aí é bom e tem muita festa ou é mais praia mesmo? O carnaval na cidade, ele é mais tranquilo. Então, o pessoal vai para as praias vizinhas, né? Porque já vem do veraneio. Normalmente, o pessoal aluga, ou quem tem casa de praia, fica até depois do carnaval, né? Fica indo e voltando, né? Porque volta a trabalhar. Eu acredito que aí deve ser parecido, né? Também é É, uma. aqui Teresina fica deserta. Todo mundo vai para Parnaíba no carnaval. Ou então para Fortaleza, alguma praia mais perto. Isso. Inclusive, para o pessoal que é estudante, que desejar vir, estamos oferecendo um alojamento praticamente a preço de custo, com um alojamento com ar-condicionado e tudo. Uau, muito Um bom. olha aí, Local com oportunidade piscina. boa. Estudante, hospedagem Natal no carnaval, sem gastar dinheiro. É uma boa opção. Joga xadrez e Festa ainda. não vai faltar, inclusive É. da segunda para terça, né? A terça de É. carnaval. Não, Normalmente nos torneios que a gente fazia no carnaval, a segunda-feira o pessoal continuava aqui em Natal. Não sei como é que vai ser esse ano, né? E depois do torneio, na segunda-feira já tinha a comemoração e aí ficava até a quarta-feira de cinzas, né? Brincando aqui a turma do xadrez. É uma boa pedida aí para o jovem que está querendo curtir o carnaval. O Maramaral está revelando aqui meio a idade dele. Diz que estive no carnaval em Natal e assisti a primeira rodada do IRT. Acho que foi em 2006. Ele foi, mas pelo visto foi curtir o carnaval. Não jogou não, só fez assistir Eu a lembro que primeira rodada. ele visitou o evento. Esse IRT que ele está falando foi um IRT bem interessante, que reuniu os 12 maiores rates da região Nordeste da época. Então, todos os 12 maiores rates da época participaram. Foi um torneio bem forte, foi no período do Carnaval. Eu lembro que tinha um torneio interessante que eu Você cheguei aí há uns jogou, né, 3 anos. inclusive, É, eu acho que eu um deles. joguei. E um torneio no Nordeste que tinha também. Não sei por que que parou de ter. Em Canoa Quebrada. Acho que teve Era uns muito 3, bom. 4 anos. Era O muito aberto do bom. Brasil. Era aberto do Isso. Brasil. É, a turma. Você lembrou das festas, né? Quebrada. É, Canoa Quebrada à Normalmente era em noite aí tem feriado, se eu não aquela. me engano. Tinha um Era. feriadão, aí o pessoal aproveitava. Canoa Quebrada é muito bonito. Eu passei muito carnaval em Canoa Quebrada. Passei É. 5 anos de carnaval em Aracati. Aí tem Majorlândia, que é uma das praias, e Canoa Quebrada, que é outra. Legal. Máximo, além dos torneios de carnaval, tem algum outro projeto da CBX que a gente ainda não pincelou? Bom, assim, o nosso carro-chefe está sendo os torneios regionais, né? Os regionais, eles estão funcionando em modelo de festival. Então, você tem
agora o Blitz rápido, o clássico, e também o escolar, muitas vezes atrelado, a exemplo do como foi feito em Teresina no passado, né, que o escolar Sim. foi realizado juntamente com o clássico. É, o projeto Futuros Olímpicos é um projeto realmente de destaque. Os abertos em formato de festival também estão funcionando bem. O FENAC também sendo realizado em festival. Inclusive, o Brasileiro Amador, esse ano vai ser realizado todo em um momento só, em formato de festival também, com o Rápido, o Blitz e o Clássico juntos, né? Então, acho que esse modelo de torneios com maior número de dias ele está pegando, né? O Brasileiro Sênior nós vamos ter nesse mesmo formato também. É, o Campeonato Brasileiro, num modelo de final com maior número de vagas e modelo suíço também tem tido uma repercussão muito boa, né? Ele tornou a final do Brasileiro mais democrática e, de todo modo, a gente não perde a competitividade. Vocês que acompanharam a final do Brasileiro viram que a emoção foi até a última rodada, né? Foi mesmo. E partidas com um nível muito alto. Esse ano a gente vai melhorar a final do Brasileiro no sentido da quantidade de rodadas. Não vamos ter rodadas duplas, vão ser apenas rodadas simples. Então, isso aí facilita no nível de jogo, né? Nós também vamos. O treinamento da equipe olímpica, ele vai começar cedo, como começou na última Olimpíada. Então, depois de definidas três vagas, mais três vagas nessa final de brasileiro desse ano, nosso treinamento começa já vários meses antes da Olimpíada, né? Ano passado nós tivemos a melhor atuação em conjunto, né? Como a gente já divulgou bastante isso, com uma atuação muito, muito boa, muito proveitosa da nossa Mesmo. delegação. Bom, e esses são os nossos carros-chefes, né? O circuito também, ele veio para somar. Então, acredito que vai crescer muito esse formato de circuito. A quantidade de etapas, pelo que indica, ele tende a crescer, né? Nós O ano tivemos passado foram e quantas mesmo? Trezentas e. acreditamos que vamos superar com certa folga esse ano. O ano passado foram quantas etapas mesmo? Ano passado foram 22 etapas 22. ao longo do ano. A equipe olímpica brasileira já está definida esse ano? Ou Vai ainda ser está tendo? será mais uma vaga foi definida, né? Foram os campeões Pierre e Juliana Terau. E esse ano, agora, na final do Brasileiro, vão ser definidas mais três vagas. Então, os três primeiros no absoluto e as três primeiras no feminino, que pode ser em Criciúma, vão compor a equipe olímpica. Mas o melhor rateado e a melhor rateada que tem atingido os critérios lá. Dentre eles, ter participado de uma das duas finais, ou a do ano passado, ou a desse ano. Legal. O Severino Januário, ele está perguntando se a CBX tem algum projeto de competição para o xadrez online. De preferência de madrugada, que ele passa a madrugada jogando online. Então, se tiver um projeto aí, xadrez na madrugada, ele prefere. Sim, já está previsto, né? Inclusive no caderno de encargos que foi publicado no final do ano passado, já está previsto um calendário espelho, né? As mesmas provas oficiais que nós temos no presencial, nós teremos também no xadrez online. Inclusive, o título de mestre nacional online, ele veio com esse objetivo também, de da gente incrementar ainda mais o xadrez online. Muito Legal. embora ano passado
gente não tenha colocado em prática esse projeto do xadrez online, mas nos preparamos para isso nesse ano de 2023. Aquele site Arena CBX, ela tá ativo, tá? Não. Tá, não. Hoje nós vamos trabalhar com as principais plataformas, né? Em especial Mais o Lichess. popular, né? Isso. O Roberto Capel Molino está dizendo que tem um campeonato brasileiro de xadrez escolar em Belo Horizonte em outubro. Isso. Será que é a final ou é o regional que vai ser em Belo Horizonte? A fase final, o brasileiro, né? O Sim, brasileiro brasileiro final. Escolar. brasileiro escolar vai ser em Belo Horizonte. E o Mário Amaral está dizendo que o brasileiro amador 2023 será no feriado de Corpus Christi, em junho e em São Paulo. Junho em São Paulo. Isso. Pela primeira vez ele vai ser realizado em uma só etapa, né? Tendo os três ritmos e também nas categorias que a FIDE trabalha hoje, né? As categorias de amador, que é abaixo de 2.300, abaixo de 2.000, 1.700 e 1.400. Ok, o Severino tá dizendo que xadrez de madrugada é terapia e Eu sei muito bem como. tá agradecendo a sua resposta. Prazer. O Mauro, eu perguntei, desculpa, Caio. Não, pode fazer. Pode. Eu perguntei pelo Arena CBX porque a FIDE está investindo bastante no Arena. Na Arena FIDE, né? No site Arena deles, né? E que inclusive tem uma política bem interessante para obtenção de títulos de mestre, candidato a mestre, mestre nacional, online, né? Eu achei bastante interessante. Eu fiz o meu cadastro no site, já competi algumas vezes, mas não estou levando muito a sério, não. O xadrez online, ele já é uma realidade, né? Ele não está realmente, ele continua em crescimento, muito embora já não seja aquele crescimento que teve, por exemplo, no período da pandemia, né? Já não é, mas ele já está bem consolidado. Então, por isso que nós incluímos no nosso calendário um calendário espelho para o xadrez online Aí, também. essas mesmas competições, tipo, vamos fazer o Brasileiro Amador online. Os trâmites para registro, para legalização, são iguais aos trâmites para legalizar um É, torneio no período da presencial? pandemia a gente teve mais eventos, nós tivemos vários eventos. O registro é normal. Segue o mesmo padrão do presencial. Então, nós tivemos, inclusive, campeonatos estaduais de menores online, teve vários, muito registro. Aí, depois que passou a pandemia, realmente não houve mais procura com relação aos organizadores, né, as federações querer organizar competições online. Mas continua aberto, da mesma maneira que o xadrez presencial. Ok. Aí as federações, os organizadores que demonstraram interesse procuram a CBX, né? Isso faz o registro, como faz um registro de um evento presencial. E a CBX, obviamente, atendendo todos os critérios, homologa a competição. E aí, com a competição homologada, ela vai valer título normalmente, como se for, só que online, no caso, né? Título online, exatamente. Espelho, né? Sim. Como existe o título de mestre nacional, tem o título de mestre nacional online, candidato a mestre online e tal. Então, o que as competições presenciais bonificam, por exemplo, tem o título de candidato a mestre nos torneios de menores. Da mesma maneira, nos torneios online, vai ter o candidato a mestre online. Legal. O título online ele vai aparecer lá na página da CBX como homologação também? E isso já temos, inclusive, alguns Muito bom. homologados. Saindo da parte técnica para o mundo das fofocas, Igor, como é que foi que os árbitros internacionais, a arbitragem falando do xadrez online, viu essa questão do Hans Niemann, né?
Em relação essa polêmica toda, não foi que a FIDE está mais preocupada com isso, vai aumentar a fiscalização nos torneios internacionais e até no tem alguma orientação da FIDE para as confederações de aumentar a vigilância para possíveis trapaças no jogo de xadrez presencial? Sim, é fundamental você garantir a lisura do resultado, né, para qualquer esporte. Você não tem como o esporte funcionar se você não tem essa lisura. Então, os mecanismos de controle, de fair play, né, que Sim. a FIDE hoje, se você entrar no site da FIDE, é um site muito rico, tá? Com muita informação. Então, você tem lá as informações sobre a comissão de fair play. Então, você tem lá quais são os últimos estudos, as últimas determinações sobre fair play. Tem a comissão de arbitragem, comissão de xadrez feminino. Então, tem muito material interessante no site da FIDE e muitas vezes a gente, tem uma relevância maior, a gente replica lá no site da Confederação. Mas fair play, sim. Por exemplo, na final do Brasileiro, nós tínhamos a arbitragem que estava com essa finalidade, né, de ter uma certa fiscalização, né, uma visão geral do que está acontecendo, de qualquer coisa que saia do padrão. Além disso, nós tínhamos algumas ferramentas, por exemplo, o detector de metais, né, que nós tínhamos à disposição lá da arbitragem, inclusive foi utilizado. A CBX tem a sua comissão? Funcionou. A CBX já a CBX tem a sua comissão antitrapaça online? Não, não temos exatamente uma comissão antitrapaça online, não. Mas Eu acho que os próprios sites, né, já fazem um bom por trabalho. isso que a gente utiliza esses sites, né? Porque nos regulamentos a gente já coloca que o jogador que está se inscrevendo ali, ele tem que aceitar as decisões que o site tomar, né? Se bem que o Lichess, não sei se o chess.com já faz, porque eu pratico muito no Lichess. O Lichess hoje está pegando os trapaceiros quase que online. Já vi a gente organiza a competição online e a pessoa entra com o boot, jogando com o Indiane. Ali na terceira, na quarta, quinta rodada, e já tá. Tem gente que o Lichess já tá banindo conta. Os algoritmos vão avançando, né? A Esses detecção tá muito. sistemas de proteção, de estatística, né? Eles avançam bastante. Às vezes você não É vai, mas engraçado. aprende, a gente não vai nem precisar de câmera, né? A própria leitura do perfil do enxadrista, ela vai avançando. Mas para isso você precisa de ter um número mínimo de partidas, né? Para que possa ser feito o seu perfil, né? A leitura do seu perfil. É interessante, quando surgiu, o papai chegou a fazer um vídeo no canal sobre trapaça, eu dei uma pesquisada. Não sei se vocês chegaram a ver aquela foto de um GM no banheiro com o celular, né, que rodou o mundo. Ninguém sabe quem tirou aquela foto. Mas o interessante é que ele passou muito tempo desapercebido porque ele não queria jogar esses torneios grandes, né? Ele ficava jogando aberto, no caso não do Brasil, né? Premiações boas, que ele era o jogador mais forte e ele ficava usando o celular para garantir a vitória, né? E fez uma performance boa, ganhava o campeonato, que era o esperado, e aí tava ganhando um dinheirozinho com isso, né? Então, assim, Na pode verdade, vir ele de entrou qualquer no. lugar, né? Até. Ele entra, ele termina entrando no radar, né? Porque essas subidas assim meteóricas, elas sempre chamam atenção, né? Não são uma confissão de culpa, mas assim, chama atenção para uma investigação, né? Uma apuração mais aprofundada, até porque o jogador em questão, você mencionou, ele estava com a. Ele já tem hoje por volta de 60 anos,
Então ele estava com uma performance melhor do que quando estava na faixa dos No 20 auge. anos ou quando estava no auge. Então isso aí Aí chamou tem coisa. atenção, né? Aí tem coisa. Ninguém sabe, né? E quem foi que tirou aquela foto dele, assim, quem foi que teve a Eu brilhante ideia de tirar a acredito foto? que foi o adversário se incomodou com as saídas, assim, a minha opinião. E aí comunicou a arbitragem percebeu também esse movimento e alguém subiu Não, que eu ali, fico viu pensando, e se o quis cara registrar, estivesse né? fazendo o número 2 realmente, não olhando a higiene, né? A foto ia ficar Isso provavelmente a comprometedora. pessoa visualizou, viu o que estava acontecendo e depois registrou, né? Para banir o enxadrez também. Eu vou Nesse voltar bem caso, aqui no. ele foi banido, Igor, sabe? Ele recebeu uma punição. Acho que foi Recebeu, uma né? punição meio Recebeu a punição. Ele exemplar. perdeu o título de GM, né? E Perdeu o acho que título e ficou ficou sem. uns anos aí sem poder jogar. Salvo engano, foram 2 anos. Isso era Dois um anos tempo. sem poder Acho que participar de deve ter sido o competição. primeiro caso na história, né? Que a pessoa perdeu um título de GM porque é vitalício, né? Eu não Eu conheço não outro caso. sei lhe confirmar, mas é muito raro, é difícil. É. Eu não tinha ouvido falar disso. Eu soube que ele tentou jogar outros torneios com outro nome. Aí pegaram, foi pego de novo. Vou voltar um pouco aqui no chat, né? A gente tem a Letícia Alves, o Jário Souza, o Raul Adelino. Um pouco mais atrás, o Mauro Amaral disse que o Manaus Chess Open, em outubro, né, desse ano, ele vai ter R$ 45.000 em prêmios. E está dizendo que os abertos do Brasil estão crescendo muito. Como é que é a relação da CBX com essas grandes competições, Máximo? Com o Manaus Chess Open, com o As Floripa, competições, com. elas integram o circuito nacional, né? Elas fazem parte de algum patamar diferente ou não? É um aberto normal. Elas integram, os organizadores são os responsáveis, né, por essas competições. Algumas delas a CBX apoia de alguma maneira, homologa, né, os eventos, acho que é o principal, integra o circuito. E esses eventos que têm uma premiação muito alta, eles estão no patamar de distribuir mais pontos para o circuito, né? Além de movimentar o xadrez do estado, da região. Então, são iniciativas que a CBX apoia, né? O O fato Manaus de. Chess Open chegou bem forte, né? Acho que a premiação tá maior do que a do Floripa, Igor. Sabe dizer? Eu acho que a premiação. O ano passado foi. A premiação geral, porque ele tem o Rápido e Blitz, mas a premiação geral, acho que ela está igual. Igual. O A plástico, premiação né? de 40 mil. individual para campeão do Manaus Chess Open ano passado Aí foi tem um várias pouco maior categorias que. premiadas, né? Não é só o geral, né? Não, O não. brasileiro vão ser 40 mil também, mas é só para a categoria geral, não tem prêmio para outras Dividido por categorias, né? categorias. Esse valor do brasileiro, Igor, é um valor fixo já ou pode aumentar de acordo com o número de participantes, se tiver muito mais Não, participantes é um do que valor fixo. fixo. Já foi aumentado um pouco, né? Porque era 36 mil e aí aumentou para 40. Desse valor fica mais ou menos quanto para o masculino e quanto para o feminino, esse valor é o do Esse é só absoluto. o do absoluto. O Do feminino são absoluto. 16 mil. As duas 16 mil. competições juntas, elas são 56 mil. Ano Ah, passado sim. foram 52 mil. No, na final. A Vanessa está perguntando se o FENEC e o FENAGE vão ser novamente em Natal. Bom, sem Natal de 3 a 7 de maio. Nos próximos dias, os organizadores devem estar lançando o folder, mas eu sei que já estava bem avançada, a data já estava definida, tá faltando só a publicação. Vai ser publicado até antes do previsto. O previsto é para publicar com 60 dias. Vai ser publicado com 90 dias de antecedência. Aí com inscrição online, né? E É o de sempre, né? O regulamento publicado, vai ter o
provavelmente vai ter o formulário de inscrição e os lançamentos no Chess Results. Deve ser mais ou menos aí. Transmissão do evento, como foi ano passado, né? Teve transmissão boa de imagens. Sim. A gente Tabuleiro tá. VGT, esses detalhes. Tem O algum padrão torneio da que a semifinal, gente. né? Daí. Tem algum torneio, Igor, que a gente deixou de falar, que seja importante no calendário? Bom, acho que os Falou principais nós falamos. Tem mais. o Sênior, que vai ser em João Pessoa, O sênior de vai ser 17 aberto? a aberto. Vai ser em Aberto, formato de né? festival, como no ano passado, com Blitz rápido e o clássico, de 17 a 20 de agosto. O sênior pode jogar a partir de quantos anos? O Sênior a partir de 50. 50. É, tem a categoria Sênior 50 e a categoria Sênior 65. Eu tô com 37, eu pensei que eu já me encaixarei aí Não, você na vai se categoria preparar aí sênior. 13 anos para ser campeão brasileiro sênior. Tenho 13 anos aí pra. Tá meio difícil, viu? É bom que tem tempo. Ah, ficou faltando falar do Rapto e Blitz, né? O brasileiro de Isso, Rapto e o Rapid Blitz. Blitz, ele está previsto para ser realizado em Teresina, né? Piauí. Faltando só alguns detalhes para a publicação, né? Beleza. Em Tudo bem. A gente relação colocou a... no calendário, quando a gente publicou o calendário, a gente deixou bem claro no texto que os eventos só estão oficializados quando for lançado o folder e o regulamento, né? Isso para evitar de alguém, por acidente, comprar uma passagem, né? E aí a data precisa ser modificada e Sim. causar algum É, constrangimento. uma coisa que é muito, eu vi muita gente comentando em relação ao Mundial, né, de Rapto e Blitz, até para os jogadores brasileiros que se classificaram, eles só divulgaram, parece, muito em cima onde seria, né? Por que que a FIDE adota essa estratégia? É para evitar mesmo que os jogadores mais capivaras vá para esse torneio. Porque fica quase inviável, né? Você comprar de última hora uma passagem internacional. No ano passado, eu acho que. Não sei nem se foi algum representante brasileiro jogar, foi? Nesse que teve agora em dezembro. Sim, nós tivemos a campeã brasileira Rapid Blitz, Marina, que A venceu Marina. aí em Teresina, né? A competição, ela participou do Mundial. Teve bons resultados, venceu o Grande Mestre. Sim, a posição, ela ficou mais ou menos na posição do rating dela. Então teve uma boa atuação e a gente foi representado. Com relação à data, eu acredito que o evento está crescendo, né? O Mundial Rapid Blitz, como é todo ano e tem um custo alto, acredito que a FIDE só lance quando está tudo já bem amarrado, né, do evento. Eu acho um torneio tão grande, né, que tá se tornando e eles não estão divulgando com antecedência, né? E É um aí evento que ele fica. está crescendo. Nessa gestão é que o Rapid Blitz começou a ter uma importância grande. Você vê que os tops todos participam, né? Então, para fazer um torneio dessa magnitude anualmente não é fácil, né? Mas eu acho que a FIDE está conseguindo e a tendência é melhorar a cada ano, né? Acho que se tornou mais popular depois que a FIDE também começou a investir, né, no torneio dos torneios do Mundial de Rapto e Blitz. E aí as federações dos países começaram a investir também. Isso, nós fomos nessa tendência, né? Inclusive, esse modelo de festivais, como todos os eventos principais da CBX, eles estão mais ou menos nesse formato de festival, né? Se você valorizar o Rapid, o Blitz e o Clássico. Você vê que o nosso Rapid e Blitz ele foi bem valorizado, né? As Sim, premiações sim. a gente colocou, subiu bem as premiações mínimas, né?
das Legal. competições. O Máximo, o Jairo Souza está perguntando se em Goiânia não vai ter nada esse ano. A Goiânia tem, no calendário, tem duas provas já agendadas. Tem o Festival Centro-Oeste de Amador e tem o Festival Centro-Oeste Veterano, além dos eventos locais, né? Mas da CBX tem dois eventos que vão ser realizados em parceria. Aí, Jairo, procura lá o site da CBX, deve estar lá os eventos já lá, viu? Procura a federação do teu estado para poder se informar com os torneios que vão estar acontecendo aí em Goiânia. Pessoal, quem quiser fazer mais alguma pergunta para o Igor, aproveita. A gente já está chegando a 1h30 de live aqui, então não vamos abusar muito não. Nessa entrevista hoje não vai ter partida, então a gente já até passou um pouquinho do tempo aqui conversando. Quem quiser fazer mais alguma pergunta, aproveita aí que a gente já está chegando na reta final da entrevista. Enquanto o pessoal vai fazendo pergunta, Igor, esse ano você chegou a jogar um torneiozinho, não jogou? Eu joguei ano passado, Foi 2022. 2022. Como é que foi Eu a experiência joguei. aí? Eu gosto de jogar de vez em quando. Eu joguei aqui localmente, eu joguei alguns torneios rápidos e blitz. Clássico é que ele exige uma preparação física maior, né? Mas aí o rápido e blitz eu gosto muito. Principalmente Bem o jogado, rápido. né? É Eu mais. joguei em Teresina. Eu saí melhor do que eu esperava. Máximo, Ah, foi aqui em Teresina. Eu tava tentando Foi. lembrar, rapaz. Eu lembro do Máximo jogando em algum campeonato e foi aqui em Teresina, né? No, tu jogou o rápido e o Blitz ou só o rápido? Eu joguei o rápido e o blitz. O rápido e o Eu joguei Blitz, né? melhor, eu joguei melhor o rápido. Foi. O Blitz eu tive mais dificuldade, mas o rápido eu até que foi bom. Eu tive um emparelhamento meio duro, porque eu ganhei a primeira e perdi a segunda numa partida boa. Foi até um sacrifício posicional de qualidade com o Luiz Felipe. Aí fiquei numa posição muito boa, terminei perdendo. Aí na rodada seguinte, peguei Darcy. Aí perdi e peguei Darcy na terceira. Aí fui lá para trás, né, da tabela, fui voltando e terminei até bem. Na última rodada eu ganhei de Edmundo, do Maranhão, que é o Edmundo é campeão um do jogador Nordeste. fortíssimo. Campeão, foi E aí campeão de terminei tudo. dividindo na terceira posição, em quinto. Máximo, em competição FIDE oficial, o árbitro principal, ele pode jogar? Não, não pode jogar. E os auxiliares podem? Não, não. Tem que se Mesmo assim, acatar, Erasmo. na minha opinião, mesmo que fosse permitido, não seria correto, né? Você não se concentra no seu trabalho, né? Sim. As funções são bem definidas de jogador e de árbitro. Bom, Não dá para conciliar. Eu até o. me afastei muito da parte competitiva porque comecei a arbitrar. E aí termina um influindo no outro, né? Você não. Você está organizando o um torneio, está jogando, aí é difícil fazer as duas coisas. E tem Conseguir também organizar um pouco da questão ética, porque caso aconteça alguma diligência na sua partida, Arbitrar de aí. maneira nenhuma, né? Não tem condição de arbitrar e Sim. jogar. Mas organizar ainda daria, mas mesmo assim você vai ter uma queda de produção nas duas funções. O Raul está perguntando aqui, pergunta para o Igor sobre o apoio aos campeões de categoria nos Pan-Americanos e Mundiais. Explica para a gente como é que funciona aí, assim, quem vai para o Pan-Americano e Mundial é o campeão da categoria. Quem compõe a delegação, na verdade, tem os jogadores oficiais. Os jogadores oficiais, eles têm os campeões brasileiros, né? Eles têm alguns apoios no sentido de hospedagem, tá?
É quem tem a vaga garantida para Quem disputar o tem a vaga Mundial, é só o garantida são os campeão. campeões, mas a gente Só os compõe, campeões. o pessoal que participa dos brasileiros, que obtém, assim, boa posição, né, ou vem numa crescente, a gente também incorpora a delegação. Os custos dessas competições, eles são do jogador, né, de responsabilidade do jogador. Mas a CBX apoiou no sentido de declarações, né, de ajudar dar o apoio desse jogador de conseguir o patrocínio. Em algumas dessas competições, a gente, inclusive, apoiou os jogadores oficiais. Tá? Bom, consegue mandar algum técnico, alguma coisa? Nós conseguimos em alguns eventos. Bom, Mas assim, a luta, a nossa batalha estruturada, né, da maneira que a gente acha, a linha que a gente colocou nesses últimos anos, agora é a luta em fortalecer a imagem da instituição para a gente ter uma captação de apoiadores, né? Na verdade, Vale a pena a gente dizer que nossa linha está indo nesse sentido de estimular, inclusive, os jogadores a buscarem, né? sim, vale a Ficar a coisa muito pena. bem definida de que o jogador ele precisa do apoio do patrocinador de um clube, por acaso ele represente. A confederação ela promove os eventos, organiza as delegações, coisa e tal, mas esse suporte eu acho que, até porque a gente precisa que o pessoal vá atrás, né? Não dá pra, a confederação ela não tem condições de mandar uma delegação toda, entendeu? Não tem condição de fazer desse jeito. A gente apoia de todas as maneiras para que nós tenhamos uma rede de jogadores, de treinadores, de pessoas captando esses recursos. A gente dá todo o apoio, participa no que for necessário. Trabalhamos também para conseguir esses apoios, mas todo mundo tem que dar a sua contribuição, né? Até porque o jogador indo atrás do seu patrocínio, ele fica com um vínculo e com um apoio mais duradouro, né? Como vários exemplos que nós tivemos aí nos últimos anos, você vê que agora o SUP e Júlia Alboreda e Juliana Teral, desculpe, já estão com seus patrocinadores, né? Inclusive, o patrocinador apoiou aí o SUP na viagem, né? E aí, Júlia, na viagem para o Iganzi, foi muito importante. A CBX também ela apoia na medida do possível, mas é importante essa independência do jogador para ir atrás do patrocínio também, né? Era Para a nova isso que competição, eu o ia. jogador tem que, assim como é em to, como todas as modalidades, como acontece em todas as modalidades. Pois é, eu ia te dizer, né? Uma informação que a gente precisa passar para o pessoal que está assistindo, que assim, estatutariamente, né, pelo estatuto, as instituições como confederações, federações, a sua finalidade não é fomentar o jogador, né? É regulamentar a prática do esporte no Brasil. Basicamente, a finalidade é essa. E como Estimular o você. desenvolvimento da modalidade, né? Isso, Das modalidades e regulamentar, sistematizar, organizar, fazer o Tribunal do Desporto. E como você aqui frisou no muito xadrez bem. nós ainda não temos a visão de como é o funcionamento, né? Sim. Então, muitas vezes os jogadores eles confundem nesse sentido de achar que é a federação e confederação que tem que dá o suporte ao jogador. Na verdade, os clubes é que fazem essa função e os patrocinadores, né? Sim. Mas a gente não se furta em ajudar e colaborar, né? Para que isso aconteça. Através de declarações, participando de entrevistas, seja o que for, né? Divulgando o patrocinador Muito bom, isso mesmo. do jogador. Isso a gente deixa
sempre um espaço aberto nesse sentido. E nossa equipe está pronta para ajudar nesse sentido. A Vanessa está perguntando aqui se existe a possibilidade de termos um FENAC e FENAGE em São Paulo. A definição das sedes dos eventos, ela é feita com uma certa antecedência e, obviamente, Federação entra em todos os contato, estados né? podem participar do calendário da CBX, né? Bacana. O Jairo está falando aqui que em Goiânia tem um projeto em tramitação que visa o apoio aos enxadristas profissionais. Tomara que dê certo, Muito né? Que bom, saia da excelente isso. tramitação É muito importante. e... É mais fácil, como eu tinha comentado, é mais fácil essas realizações locais do que a gente conseguir implantar algo nacional a princípio, né? Como o Caio bem colocou, que não é uma tarefa tão simples. Mas de maneira local é mais fácil no, nos municípios, né? Os No municípios, estado. todos eles têm a possibilidade de criar sua base comum curricular, né, baseado no currículo do estado, que é baseado na base nacional, né? E os municípios, como são um pouco mais diretos, eles têm uma possibilidade mais fácil de implantar o xadrez como disciplina nas suas escolas. É por abranger uma demanda menor, então é mais fácil executar através dos municípios, né? Você vê a quantidade de projetos de xadrez que tem municipais Brasil afora, né? Até a questão legislativa, né? Porque para você conseguir aprovar uma lei municipal é muito mais fácil Isso do que é uma muito lei. mais simples. Isso. E a CBX está disposta a dar o apoio necessário aos municípios que tiverem esse interesse de desenvolver o xadrez, né? Os grupos. Como é que faz? É feito um termo de parceria? Ou a CBX dá algum tipo de habilitação para o município, algo parecido? Acho que varia de projeto para projeto, dependendo do teor do projeto. Qual é o projeto? Qual é a. O objetivo do projeto, né? Qual o Sim, público-alvo do projeto? sim. Mas a parceria, sim. A parceria que a CBX faz de maneira direta com as federações, né? Então, existindo esse. Quando a federação é apta e é atuante, faz. Dá o apoio direto às federações. E a federação, obviamente, faz um contato com os municípios ou os clubes que ela desejar, né? Mas a gente faz sim em termos de cooperação e tudo. Bacana, acho que é isso. Chegando aqui a 10 horas da noite já, vamos cansar mais o nosso presidente, não. Valeu, Igor, por ter aberto mais uma vez um espaço aí na agenda, que eu sei que deve ser corrido, para falar um pouco, né, do xadrez brasileiro no ano de 2022, as perspectivas para 2023. A gente viu aí que tem muito torneio, né, no Brasil esse ano. Aberto do Brasil aí, provavelmente numa quantidade recorde, final do brasileiro, a expectativa de uma final do brasileiro feminina em outra data, para a gente poder ver as meninas aí jogando o absoluto também. Tomara que se concretize, né? Vai ser uma experiência incrível. E é isso. Valeu, Igor, valeu, Erasmo. Deixa aí o espaço para vocês se despedirem. Eu vou me despedir primeiro e deixar a palavra final para o nosso representante Máximo do xadrez brasileiro. Máximo, muito obrigado pela sua presença, né? Você explicou muita coisa hoje para a gente. A gente tratou muitos assuntos aqui. Falamos do xadrez feminino, falamos do xadrez olímpico, falamos dos circuitos, falamos dos regionais, falamos de normas, falamos de xadrez online. Falamos do brasileiro, falamos de muita coisa, né? E
Você deu alguns números do ano passado e, graças a Deus, o nosso xadrez bateu metas e superou metas. A esperança é para que esse ano seja melhor ainda, porque o ano passado, indiscriminadamente, a gente ainda vivia um pouco daquele medo da Covid, né? E agora, esse ano, a gente já está um pouco mais livre disso. E vamos torcer para que a participação do torneio nos torneios sejam cada vez maior. Falamos também um pouco de arbitragem, de árbitros, né? E muito obrigado por ter vindo aqui dar esses esclarecimentos para a gente, para o povo brasileiro que joga xadrez. E passo a palavra para você. Muito obrigado. Bom, Caio, Erasmo, sempre uma satisfação, né, estar aqui com vocês. Eu, assim, não considero um compromisso oficial, mas um bate-papo com amigos muito descontraído que a gente, né, e de maneira que a gente consegue transmitir um pouco do que está acontecendo na Confederação, das nossas metas, dos objetivos que a gente alcançou, né? Mas, de maneira geral, o que eu vejo da nossa conversa, além de muito agradável, é que a gente pôde passar a estrutura que existe hoje de competições, né? Nós falamos muito de competições, então a gente conseguiu passar como a estrutura que existe hoje, a cara que a gente quis dar para os eventos, né? Então, os carros-chefes aí que a gente falou desde o início, os regionais, o modelo de festival, né? A final semi-aberta, vamos dizer assim, Que foi um sucesso, né? que está sendo um sucesso. O circuito que entra como Consolidador, né? um evento motivador muito grande. Né, porque ele já é um evento antigo, já é um evento consolidado, mas a gente conseguiu dar uma roupagem que ele começa a crescer, né? Então ele começa a crescer ainda mais. O xadrez realizado em todas as regiões, você vê que há abertos grandes sendo realizados, né? O estímulo ao xadrez, de maneira que você está tendo os organizadores particulares fazendo eventos e eventos lucrativos, né? Vamos ver se esses grandes eventos que estão sendo realizados, quer dizer, você passa a tirar o xadrez do patamar de amador, de que a gente normalmente gasta dinheiro, né, para fazer um torneio de xadrez, e você tem eventos agora que você passa a ter lucro com isso. Os organizadores particulares, eles passam a ter lucros, como são esses grandes eventos, né? Consegue captar recursos, conseguem distribuir bons prêmios, movimentar o xadrez e ainda ter o seu retorno financeiro, que é importante, né, para as empresas privadas aí que trabalham com xadrez. Então, esse mercado de trabalho, para mim, é algo que a gente pretende deixar. É um mercado de trabalho de maneira que consolide o xadrez em todas as regiões. Você já tinha um xadrez profissional acontecendo nas regiões de centros econômicos maiores, mas você está começando a ter isso em outras regiões também, né? A exemplo aí do crescimento do Manaus Chess Open, que é um evento que está conseguindo captar muitos patrocinadores, né? Aumentou aí muita a premiação, está conseguindo contratar aí árbitros, inclusive de outras regiões, para ser, né? Obviamente exercer o seu trabalho e ser remunerado. Então a gente vê que o xadrez está crescendo e que a estrutura que a gente pensou, ela está se consolidando. E que a gente, com isso, se estimula ainda mais para continuar trabalhando e procurando novas metas. E como ponto que Erasmo tocou muito importante, que é o xadrez,
junto ao poder público, né? É muito importante nas leis e nos projetos. A gente vê que é mais fácil isso acontecer a nível municipal, depois estadual, mas não está descartado, obviamente, a gente ampliar a atuação do xadrez na esfera federal também. É usado, mas se a gente não tiver metas grandes, não saímos do canto, né? A nível sul-americano, estamos reconquistando aí o nosso espaço, conseguimos uma boa atuação no torneio de menores, tivemos a melhor atuação sul-americana nas Olimpíadas. Então, estamos bem nos firmando, tanto no xadrez de alto rendimento, quanto o xadrez de participação e o estudantil também. Então, nós estamos muito satisfeitos, mas sabemos que podemos avançar muito mais, que potencial o xadrez tem, a gente sabe. O curso que vocês estão realizando no Piauí é uma prova disso. Vocês têm participantes do Brasil, todos que estão em busca o quê? De capacitação profissional. Então, quando você tem pessoas se capacitando para exercer determinada atividade, é porque essa atividade está crescendo. Ninguém vai se capacitar para fazer algo que não dá um retorno financeiro, né? Com certeza. Então é isso. Eu estou satisfeito de estar aqui novamente com os amigos, batendo um papo super descontraído, nem senti o tempo passar. E então, quando isso acontece, é porque foi bom, né? Não precisei fazer nenhuma apresentação. Com uma conversa, eu acho que a gente conseguiu passar bem. Vocês fizeram perguntas chaves que aí facilitaram muito minha vida também. Agradeço o espaço. Show, pessoal. Deixa eu só pontuar aqui que é importante, numa conversa com seu pai, que é Luiz Carlos, que é o presidente da Federação Piauiense. Inclusive, a gente incrementou no circuito a sugestão de Luiz o prêmio por regional. Então, o circuito também vai premiar os melhores de cada região. Só frisar aqui essa legal, adendo que bom. Nós fizemos aí a sugestão do Luiz Carlos. Bacana. Então, pessoal, a conversa foi tão boa, passou tão rápido que eu esqueci até de pedir para quem ainda não tiver se inscrito no canal, se inscrever, dar o joinha na live de hoje para ir para mais gente. Agradecer de novo o Igor. E enquanto ele for presidente da CBX, a gente vai chamar ele para essa conversa todo ano, para ele falar um pouco de como foi o ano e de como é que vai ser o calendário para o ano seguinte. Obrigado a todos vocês que estiveram aí presentes, participaram do chat. E é isso, pessoal. Até o próximo podcast. Um abraço. Boa noite.